Standing in the cold and the frozen wind, I'm leaving you behind, but it's not the end. No, no, no. Hora de relaxar, hora do cafezinho aqui com a minha amiga Neiva no Café Vogue do Shopping Total. E hoje vamos de quê, Neiva? Bom, eu adoro tomar um cafezinho sempre, né? Quer dizer, não é sempre que eu gravo com um cafezinho, mas eu tomo cafezinho todos os dias. Tu toma todos os dias? Todos os dias. Eu tomo expressinho ou pingadinho todos os dias. Não sei, de noite, depois da janta, eu tomo um expressinho também fora em casa. Do café? Fora do café, em casa também eu tomo um expressinho. O restaurante, seja o que for. Tem que sempre rematar, tem que sempre completar. E aí, falando em janta, né? Eu fui essa semana, passou agora uma janta no country, da Liga, né? Da Liga de Combate ao Câncer, né? Que é uma janta muito, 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 digamos assim, ó, muito boa, muito bem elaborada, todo mundo participa, porque ela é um jantar beneficente. Então a gente encontra muita gente conhecida. E aí, na sobremesa era uma cheesecake. E nós estávamos com uma turma na mesa e aí eu conheci uma pessoa, uma amiga nova, digamos, que ela é um amor, ela é médica também, a Suzana, a pessoa mais querida é ela é argentina, mas mora no Brasil há anos. Eu conheci e ela adora cheesecake. Aí eu disse pra ela, bom, tu vai ter que ir no café, no meu café, que é a melhor pra comer a minha cheesecake, porque, desculpa, mas eu provei aquela cheesecake, porque não vou comer já aqui, eu posso depois comer outra, né? Não, eu vou lá comer então, porque eu adoro cheesecake. Então hoje, eu digo que vou comer hoje a cheesecake. Hoje tu vai mostrar o quanto a cheesecake é boa. Vou mostrar o quanto essa cheesecake aqui é boa, maravilhosa, né? Que vale a pena. Quem gosta, né? Porque tem muita gente que não gosta. Outras pessoas adoram cheesecake, então... E essa é de quê, né, Eva? Pra quem gosta do cheesecake, gente, essa cheesecake é maravilhosa. Ela é suave. Ela é macia. Essa aqui é de frutas vermelhas, que é nós que colocamos as frutas vermelhas, tá? Então... Ah, vocês colocam? Nós que colocamos. A gente só pega o bolinho, né, pronto, assim, de cheesecake, tá, e monta. E nós temos uma outra maravilhosa, grande, que é a cheesecake de damasco, que é coberta de damasco, também maravilhosa. Bom, e eu já tô terminando o meu e ainda nem falei do meu. Nem falou. Eu estou aqui com uma torta de frango com requeijão, não é? É com requeijão? Com requeijão. Que é maravilhosa. E palmito. Que já é um clássico aqui, não é, Neiva? E palmito, né? Essa torta. Às vezes... Eu acho... Essa já é tradicional. Essa já é tradicional. Vogue, não é? Eu adoro anos, ela. Ela é realmente boa. Estamos há muitos anos. E ela é uma pequena refeição. É. Não, um lanchezinho. Sim, eu já estou assim praticamente jantada. Eu só vou arrematar com um negrinho. Aquele negrinho desse tamanho que tem no Café Vogue. Gente... Eu já tô jantada. Exato. Eu vou ter que começar a fazer assim, ó. Vou ter que começar a chamar as pessoas, né? Pra virem provar nossas coisas. Né? Não adianta assim. Ó, tem gente que sai, olho na TV e fico babando, querendo ir. Não, tem feio, que ir. Né? Tem que ir nos tem dois cafés. Tem os dois, né? Tem aqui dois. No Shopping Total, que é perto do Mães de Ventos, né? E tem no Prédio Belas, que é mais centralizado, sei lá, mais olha só. Não, e o bacana aqui no Shopping Total é que ele é assim, ó. Fora da praça de alimentação, do lado contrário. Então é um lugar bem charmoso, separado da área de alimentação. É. E lá no Prédio Belas também. Também. Então aqui no Shopping Total, no segundo piso, e lá no terceiro andar. Lá a praça de alimentação é no segundo, né? E nós estamos no terceiro andar, então bem isolados também. Né? Fica um recantinho assim, agradável, para as pessoas conversarem, beberem, fazerem um lanchinho rápido, se quiser trabalhar, né? E eu acho que tem que provar mesmo. Tem que ver. Não tem que ficar na vontade. Não tem que ficar na vontade, entendeu? Não, ó, tá todo mundo intimado pra dar uma chegadinha aqui no Café Vogue e experimentar essas delícias. Semana que vem a gente se vê. Até lá. Até lá.